Deixe-me entender isso, meu jovem. Se esses raptores estavam desarmados... Ele não disse isso. Ele disse que eles não tinham armas. Você insiste em afirmar que eles usavam algo estranho nas mãos. Eram anéis. Anéis, certo. Anéis que lançavam raios de luz. Me paralisaram. De repente eu olhei a nave e os raptores haviam sumido. Quero um teste de drogas nesse caso. Eu não uso drogas. Eu posso confirmar isso. Eu confirmo pelos dois. São estudantes de jornalismo. Aprenderam a ser observadores objetivos. Eu vou anotar isso. Se eram criaturas tão estranhas, por que não tirou fotografia? Não é o que estudam? Fotografia? Bom, eu não estava com Clark. Eu estava cobrindo um congresso de poesia. Na verdade, não fui ao congresso de poesia. Bom, é que havia muitas outras oportunidades interessantes do lado de fora da sala. Observação objetiva, Harris. Esses dois não são testemunhas confiáveis. Esse é um defeito de personalidade que eu tenho. Quando eu falo...